Bom, meu povo maravilhoso. O James Webb foi lançado com sucesso no dia 25, no dia de Natal. Acompanhamos aqui no Space Orbit um dia muito emocionante, muito importante para a história da astronáutica e da astronomia. E vamos fazer aqui um balanço do que aconteceu nos últimos dias aqui, tá certo? O lançamento foi bem sucedido e ele foi até melhor do que o esperado, o que significa que a, a NASA vai poder estender a vida do, a, do James Webb por mais de 10 anos. Eles falaram até muito mais do que 10 anos, uh, porque isso dependeria da performance do Ariane 5 e onde ele colocaria o James Webb. E isso pode fazer com que ele economize combustível ao longo da sua vida útil, tá certo? Então, essa é a primeira notícia boa. Ou seja, mais de 10 anos, com certeza, aí a NASA tem que conseguir a aprovação do orçamento, mas eu acredito que isso não seja um problema. Uh, outra, uh, a Outra, começaram a fazer o deploy, ou seja, a liberação dos primeiros pontos dele. Então uh, o painel solar abriu com sucesso, tanto que ele abriu até antes, porque ele estava num ponto melhor da órbita do que esperado. Eles abriram a antena, a antena de comunicação, já foi feito. E agora eles começaram a abrir os pallets. Esses pallets aqui uh, são os que seguram o escudo uh, solar. É um escudo que serve para proteger o James Webb e manter a temperatura do lado dele uh, bem baixa. Tá certo? Então já fizeram a abertura dos dois. E a gente uh, vai, nos próximos dias, começar a ver uh, essa, essa proteçãozinha roxa que fica em cima ser recolhida e uh, começar a estender esse escudo. É, ao longo das né, nas próximas etapas essa é a parte que começa a ficar muito complicada essa talvez seja a parte mais tensa de toda esse ponto do James Webb uh, porque é muito frágil tá esse esse que tem que é o material que forma esse escudo de é, para proteger o James Webb ele é muito fino uh, e muito ele ele é muito sensível ainda mais que você precisa esticar e tudo mais então isso é é a hora que tá, vai ficar todo mundo mais tenso depois que vai, aí vai ter a abertura dos espelhos é, das, das asas, né? Que são os espelhos da lateral e do braço sec, do espelho secundário. E outras coisas, tem outras coisas também no caminho, mas esses são os principais. Ah, se passar nesse primeiro ponto aqui, dessa abertura dele bonitinho, aí a gente pode começar a ficar ah, mais ah, tranquilo com relação ao, ao que vai acontecer com o James Webb no futuro, tá bom? Por quê? Uh, uh, por hora ele está indo muito bem, o que a gente acha uh, maravilhoso, tá bom? Então essas são as principais notícias que temos dele até o momento. A NASA não vai ficar dando notícias a todo momento, eles falaram que manda tipo um resumo no final do dia. Um, e assim ele vai seguindo o seu caminho até uh, o Sol. Nós aqui no Space Orbit tínhamos feito uh, uma live aqui é, é, acompanhando o James Webb. Tá, mas uh, aconteceu de o YouTube derrubar, alguém denunciou falando que era golpe uh, e uh, a gente teve que baixar. Eu estou até discutindo com o YouTube lá para ver se eles tiram o aviso, eles falaram que ia até me dar um strike se eu, não, se eu fizesse, se fosse derrubado de novo. Então a gente tem essa distância aqui, uh, que são, é que a distância é, do, o, do James Webb nesse momento. Então ele está a 570 mil quilômetros da Terra, 876 mil quilômetros de distância do seu ponto, do ponto L2, o ponto que ele vai ficar parado. Ele já completou 40, praticamente 40% da distância. Ele está 0,89 quilômetros por segundo. Tá? Muita gente está me perguntando por que essa velocidade está baixa? Porque, gente, ele não está mais em órbita da... assim, ele está em órbita do Sol agora. Ele não está em órbita da Terra, tá bom? Ele segue a órbita do Sol. Então ele vai ficar parado em relação à Terra logo, assim, do ponto de vista, ela vai ficar praticamente parado em relação à Terra, mas eles vão gerar junto, né? Vai ficar no ponto de estabilidade. Ali a velocidade em relação à Terra vai ser zero. Então, uh, ele vai é, basicamente ficar parado num, em relação à Terra, mas ele vai continuar orbitando ali. Então, tem uma outro tipo de componente, tá? E agora eles adicionaram os dados de temperatura, que já é uma coisa interessante. Uh, do lado frio, que é o lado onde fica o escudo, é, na parte de baixo, né, é, parte superior, está a menos 153 graus, enquanto do lado quente está 9 graus. Então a gente vai acompanhando essas temperaturas aqui. Agora agora estou em dúvida se, se isso aqui é, é. Ah não, na verdade isso aqui está tudo em grau, então são vários pontos de medição aqui, o a, B, C e D. Tá, é que eu achei que estava um em Fahrenheit, outro em. Esse aqui é novo, só que saiu hoje. Então, essas são as informações que a gente tem. Por hora tá tudo bem, ele já passou pela Lua. Agora vamos para as partes. Ah, então, a gente tem mais alguns dias mais cinco dias de atividades com o escudo de calor. Ah, e ali, dali para frente, as coisas começam a ficar um pouco mais tranquilas, tá certo? Então, quero saber o que você tem achado desse James Webb se ele está atendendo as suas expectativas.